Paixões da Alma. Direção: Marcelo Romagnoli, com Cláudia Mistura. Desejamos a todos um ótimo espetáculo. Este nosso século é tão fértil em bons espíritos e grandes invenções. Já que estamos aqui, separados por um fosso do resto da cidade, eu queria mostrar a vocês os caminhos que eu segui e representar a minha vida como um quadro. Mas eu não sei se eu devo falar de tudo que eu pensei ou das visões que os sonhos me trouxeram. É que já faz algum tempo que eu percebi que desde os meus primeiros anos eu recebi muitas falsas opiniões como verdadeiras. E sofri os efeitos de diversas paixões. E aquilo em que sempre acreditei, notei ser muito duvidoso e incerto. De modo que me é necessário tentar, uma vez em minha vida, desfazer-me de todas as minhas antigas opiniões e começar tudo novamente desde os fundamentos, se eu quiser estabelecer algo de firme e constante. Eu esperei atingir uma idade que fosse tão madura que não pudesse ser outra. E agora que o meu espírito está livre de todos os cuidados e que consegui um repouso assegurado numa pacífica solidão, eu posso então agora me aplicar seriamente em destruir todas as minhas antigas opiniões. É claro que o bom senso é a coisa do mundo melhor partilhada. As maiores almas são capazes dos maiores vícios. E aqueles que andam muito lentamente podem avançar muito mais, se seguirem sempre o caminho reto, pois não é suficiente ter um espírito bom. O principal é aplicá-lo. Thank you.
todas as criaturas, nos animais, nos répteis, nos peixes, nos alados, estão escondidos certos mistérios que nenhuma inteligência conhece ou sente se a ela não for dada por Deus. Quanto a mim, eu jamais presumi que o meu espírito fosse nada mais perfeito que os dos outros. Mas eu não tenho medo de dizer que eu tive muita felicidade em ter encontrado certos caminhos que me levaram a considerações e máximas. Formei um método. Filosofia, matemática, jurisprudência, medicina, astrologia, direito, teologia, alquimia, física, poesia, leis da arquitetura, da hidráulica, da química, biologia, ótica, mecânica, mostre os defeitos das ciências do que o que se escreveu até hoje sobre as paixões. Embora esta seja uma matéria cujo conhecimento sempre foi muito procurado, os antigos ensinaram pouco, e este pouco é tão pouco crível que não se pode alimentar qualquer esperança de se aproximar da verdade, senão trilhando o caminho oposto ao deles. Formei um método. Regras para a direção do espírito, que lhe permite chegar ao perfeito conhecimento de todas as coisas que o homem pode saber, tanto para a conduta da vida quanto para a conservação da saúde, a invenção de todas as artes, a culinária, e principalmente para proteger-se dos efeitos das paixões. E para bem conduzir a minha vida, eu julguei que me bastariam 4 regras. Primeiro, jamais aceitar alguma coisa como verdadeira que eu não a reconhecesse como tal. Segundo, dividir cada uma das dificuldades em quantas partes forem necessárias para melhor resolvê-las. Terceiro, conduzir por ordem o meu pensamento, começando pelas partes mais simples de conhecer até subir às mais difíceis. A sua razão. É apenas mostrar de que maneira eu me esforcei para conduzir a minha.
Para conhecer as paixões da alma, cumpre distinguir primeiro entre as suas funções e as do corpo. Devemos examinar qual a diferença que há entre a alma e o corpo. Depois de movimentos. Daí se pensar que a ausência da alma é que faz cessar esse calor e esses movimentos. Pelo contrário, a alma só se ausenta quando se morre, porque esse calor cessa e porque os órgãos que servem para mover o corpo se corrompem. A diferença principal entre um corpo morto e um corpo vivo está justamente quando o movimento para e a alma se esvai. Para tornar isso mais inteligível, explicarei a forma de que se compõe a máquina do nosso corpo, assim como eu a compreendo e considero mais importante. Considerando o meu interior,
São como
E as duas cavidades do coração são medusas. Enquanto vivemos, há um contínuo calor em nosso coração, que é uma espécie de fogo, alimentado pelo sangue das veias. E este fogo é o princípio de todas as nossas paixões. Alimentadas por nossas fraquezas, até culinárias. Pois o que nos entra pela boca ou fortalece os nossos sentidos ou destrói o nosso espírito. A admiração, o desejo, o ódio, a alegria, a tristeza e o amor. São estas as 6 paixões primitivas e delas decorrem muitas doenças. E como essa é a função desse nosso encontro, eu passo a relatar essas 6 paixões, do modo como eu as compreendo e da maneira mais rápida e concisa que me é possível. Os espíritos
da cavidade do cérebro, aproveitam e correm, correm, correm para o lugar onde está o espanto. O espanto é um excesso de admiração e só pode causar mal. O desejo é a segunda paixão primitiva. Quando a alma deseja alguma coisa, todo o resto do corpo deseja alguma coisa. O espírito ansioso quer para o futuro o que é do presente. Há várias espécies de desejo. A curiosidade, que é o desejo de conhecer. A ousadia, que é o desejo da glória. A justiça, que é o desejo da vingança. Há o desejo que nasce do horror e o que nasce do agrado. Existe o desejo pelo sexo. O desejo pelo sexo. Em algum momento, nos fizeram acreditar que éramos defeituosos. Como se fôssemos apenas uma metade de um todo. E que só seríamos felizes e completos se nos juntássemos à outra metade encontrada no sexo oposto. Thank you.
isso, pode-se notar algum motivo de tristeza. Já no estado de alegria, o pulso é rápido. Um calor espalha-se pelas partes externas do corpo. Às vezes, se perde o apetite porque a digestão é pior que de costume. Os nervos do coração são os que mais atuam. As veias abertas deixam o sangue sair cada vez mais. Cada vez mais. Dá a alma pensamentos alegres, felizes. Na alegria, a cor é mais viva e mais vermelha. E com facilidade acontece o fenômeno do riso. O riso é assim. Entretanto, depois de rirmos muito, nos sentimos inclinados à tristeza. Porque o sangue triste do baço segue rapidamente para o coração. A tristeza. A tristeza, o pulso é fraco, lento. No peito, laços abertam e pedaços de gelo gelam. A tristeza é um langor desagradável que ofende os nervos e espalha-se pelo corpo, causando aquele efeito chamado dor. As aberturas do coração são contraídas e o sangue fica parado.
esfria, engrossa, faz empalidecer. Às vezes o movimento se altera. Tristeza e admiração levam ao pavor. Tristeza e amor aquecem o sangue que vem do fígado e tornam as ações dos olhos involuntárias, causando a maioria das lágrimas. As lágrimas são os vapores internos que viram água e saem pelos olhos. Os velhos e as crianças são mais inclinados a chorar. As crianças choram mais por desejos. Os velhos mais por saudades. E os outros, quase sempre, por amores. O amor é o movimento do espírito que parte do coração e que se mistura ao sangue. O sangue muito sutil e o espírito cheio de bondade espalham-se pela carne e pelo cérebro. Quem ama está então mergulhado numa névoa espessa de espírito e tem o sangue leve e puro. O amor contém todas as outras paixões. Então é muito perigoso. Pois pode levar o homem tanto ao delírio e ao gozo quanto à agonia e à morte.
São estas as 6 paixões primitivas que eu pude identificar através de sonhos e de intensos estudos. De resto, a alma pode ter os seus prazeres à parte, mas os prazeres que são comuns ao corpo e à alma, estes dependem inteiramente das paixões. De modo que os homens que se emocionam são capazes de apreciar mais doçura ou mais amargura nesta vida. Quando conhecemos as paixões primitivas, temos menos motivos de as temer. Este é o remédio geral e a receita mais forte contra essas paixões. Se elas invadirem os nossos sentidos, devemos evitar qualquer julgamento. E nos distrair com outros pensamentos até que o tempo e o repouso acalmem a emoção que se acha no sangue. Sublime Espírito me deu tudo o que pedi. Não me virou o rosto. Deu-me a natureza como reino, força para senti-la e brilho profundo no olhar para gozá-la. Para o homem comum, não há nada de perfeito. Mas eu tenho essa delícia cada vez mais presente. Até hoje o que me restava era seguir este método. Mas de todas as visões que eu tive, eu decidi pôr em prática agora a ordem a que mais relutei. O jejum.